Meus irmãos e minhas irmãs, vamos rezar agora o terço de São Bento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome de São Bento, todos os santos, São Miguel Arcanjo, em nome do sangue de Jesus, que foi derramado na cruz, eu te renego, maldito, pelas 5 chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao 3º dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, vamos rezar agora o terço de São Bento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome de São Bento, todos os santos, São Miguel Arcanjo, em nome do sangue de Jesus, que foi derramado na cruz, eu te renego, maldito, pelas 5 chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao 3º dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Primeiro mistério. Que Deus, por intercessão do Pai Bento, pela medalha milagrosa, nos liberte de todo o mal do corpo e da alma. Coloque agora a medalha no local de sua enfermidade e reze conosco. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Deus seja louvado. E o inimigo derrotado. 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 Segundo mistério. Que Deus, por intercessão do Pai Bento, pela medalha milagrosa, proteja nosso lar e nossos pertences da contaminação do inimigo. Tenha sempre a medalha na sua casa, nas portas, na carteira, na bolsa, no travesseiro, no computador, no pescoço e onde o Espírito Santo lhe inspirar. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Deus seja louvado. E o inimigo derrotado. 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 Terceiro mistério. Que Deus, por intercessão do Pai Bento, pela medalha milagrosa, nos livre do veneno de todos os animais peçonhentos e picadas de cobra. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Deus seja louvado. E o inimigo derrotado. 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 Quarto mistério. Que Deus, por intercessão do Pai Bento, pela medalha milagrosa, abençoe nosso veículo, ambiente de trabalho, escola e por onde passarmos. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós.
Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Deus seja louvado. E o inimigo derrotado. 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 Quinto mistério. Que Deus, por intercessão do Pai Bento, pela medalha milagrosa, nos liberte de todas as amarras do inimigo, feitiçarias, maldições que pessoas más e invejosas lançaram contra nós e nossas famílias. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. São Bento, rogai por nós. Deus seja louvado. E o inimigo derrotado. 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 Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E como assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, eu, em nome de Jesus Cristo, pelo poder concedido a mim, sacerdote da Santa Igreja, e pela intercessão de São Bento, lhe abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo dos teus venenos, dos teus venenos. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes